Liberado. Bem-vindo, Sandporter Switches. Restrições à armas revogadas. Agora, escaneando IED Bridges, verificando ID. Aprovado. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Descontaminando os trajes. Liberado. Bem-vindo, Sandporter Bridges.
Um elo de ponte é outra forma de descrever uma ligação entre você e outro portador. Se quiser formar um vínculo forte, considere um contrato por cordão. Tenha uma viagem agradável. Restrições a armas revogadas.
Iniciando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Quase desmaiei.